Vamos então com a repórter Fernanda Arantes, que está em Araraquara com o prefeito. Oi, Fer, boa noite. Tem mudanças aí, mesmo a cidade continuando na fase amarela? Boa noite, Patrícia. Boa noite a todos. Pois é, Araraquara está na fase amarela, fase que permite a flexibilização de alguns setores e pode sim, né, ter até pelo decreto da cidade mais flexibilização. E você que está na dúvida, permaneceu na fase amarela, como que vai ser a partir de agora? Nós estamos aqui para esclarecer para você com o prefeito Edinho Silva. Boa noite, Edinho. Obrigado por falar boa com noite. A gente. O que que vai mudar? Permanecemos na fase amarela. Vai ter alguma mudança agora? Olha, primeiro, nós permanecemos e fomos a primeira região do interior de São Paulo a adquirir a fase amarela. Isso se deve muito ao trabalho que a prefeitura tem feito, ao esforço que a prefeitura tem feito para criar condições para atendimento da nossa população na área da saúde. Seja o centro de referência criado na UPA da Vila Xavier, seja o hospital de campanha, a nossa capacidade de testagem, tudo isso proporcionou que Araraquara estivesse na fase amarela. Agora nós podemos autorizar o comércio a trabalhar 6 horas, o que é um avanço, né? Mas eu aproveito a oportunidade para dizer que mesmo Araraquara tendo estrutura, mesmo Araraquara podendo flexibilizar um pouco mais, o mais importante nesse momento é que nós possamos estar em alerta. Nós não derrotamos a doença, nós não derrotamos o vírus, e a principal forma de nós estarmos enfrentando nesse momento a doença é nós ficarmos em casa, só sairmos de casa quando for efetivamente necessário. Edinho, agora o comércio, né? Vocês tinham a opção até mesmo de alongar um pouquinho esse horário. Aconteceu na quinta-feira, vai funcionar das 10 horas da manhã até as 4 horas da tarde. Mas como que continua esse combate? Haverá fiscalização e também, tanto na questão hospitalar, né? Todo esse investimento feito também em leitos, ali, em toda a situação da cidade. Como que continua? Olha, nós vamos fiscalizar e continuaremos fiscalizando de forma muito rígida, né? Nós queremos que as regras sejam seguidas, nós queremos que as normas sejam seguidas, mas eu penso que a principal norma é a consciência da população. Nós temos que entender que o contágio não só coloca em risco a saúde de quem está se expondo, mas a saúde dos seus familiares, das pessoas que fazem parte da sua família, das pessoas que são amadas por esse indivíduo. Por isso que eu digo, o contágio só pode ser evitado com isolamento. Precisou sair de casa? Saia com máscara, tome todos os cuidados. Evite sair de casa, isso é o mais importante, mantenha o isolamento, essa é a principal prevenção. E nós vamos continuar trabalhando para cuidar da vida da população de Araraquara. Obrigada, viu, Edinho? Pois é. Araraquara, inclusive, que tem a menor taxa de letalidade de todo o estado de São Paulo e hoje chegou aí, mesmo com o número de casos, tem a possibilidade de estar na fase amarela por causa dessa taxa de letalidade, que é o que é levado em consideração pelo governo do estado. Hoje confirmado, então, 2.222 casos em Araraquara. Patrícia? Tá certo, Fer. Muito obrigada pelas suas informações. Uma boa noite e um bom trabalho para você, viu?